mais jovem. Eu vou acabar com isso. Esquelético supramuscular. Quando chegar a hora, Shiva estará lá. Ele irá dançar o Tantava e irá destruir o mundo. Muito obrigado. Agora realmente eu não tenho nenhum arrependimento. Eu pude dar tudo de mim nessa disputa. Você aguentou até o último momento. Nunca caiu de joelho. Sou eu quem devo agradecer. Humano. Não. Raiden Tameemon.